aula, Educação Física. E tenho certeza que vocês se divertiram na segunda, não foi? A nossa atividade foi do quê, hein? Do corpo humano. Muito bem. Hoje não vai ser diferente. Nós vamos nos divertir muito, tá bom? E a nossa brincadeira de hoje se chama Pega Pipoca. Que legal! Vai ser muito legal, gente. Mas antes da nossa atividade, o que a gente precisa fazer, crianças? Alongar tudo! Alongar o nosso corpo, aquecer. E nada mais divertido do que uma dancinha, né, gente? Uma música muito animada. Vamos lá? Vem com a gente. Vamos começar. É se divertir, né? Então vamos brincar, os meninos vão começar a pegar. Vamos lá, crianças. Vai pegando. Vamos ver, hein? Quem vai pegar mais? Vai pegando, vai pegando. Vamos ver eles pegando. Olha.
Não pode pegar com a mão, tem que ser com isso, com o pregador, tá bom? Não pode pegar com a mão. Eu acho que é mais fácil pegar as bolinhas pequenas, hein? Pra mim tá sendo mais difícil pegar as grandes. Olha, vai, vamos trabalhar o movimento de pinça só com a mão, Raquel. Isso, muito bem. Muito bem. Bem, eles já terminaram. Agora eu peguei o copinho da Raquel. Vamos ver quantas pipoquinhas ela pegou. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12 pipoquinhas. Muito bem, Raquel. Vamos ver quantas pipoquinhas o Melqui pegou. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Quem ganhou? Quem ganhou? O A gente se vê na próxima semana, então, tá bom? Tchau. Tchau. Eu vejo.